Senhoras e senhores de todo o Brasil, sejam muito bem-vindos. Eu sou Paulinho Serra, quero te dar essa boa noite aí. Hoje eu vou estar aqui com vocês nesse momento tão ideal para celebrar tantas conquistas, né? Essa live de fim de ano aqui da Iguá promete, vai ter música boa, vai ter muito bom humor, vai ter sorteio. A galera tá em polvorosa aí, querendo já saber. Muito obrigado, estarei com vocês aqui essa noite, porque assim... Eu tenho certeza que esse ano, cheio de coisas atípicas, né? Vocês venceram, foram lá, cresceram pra caramba. Então, não posso esquecer da galera que deu um duro danado, que ficou lá na linha, não parou de trabalhar, trabalhou pra caraca. É a galera do holding lá, o CEO. Ó, Centro de Excelência de Iguá e das Operações. Vou falar aqui, que tem muito lugar aqui que eu não conheço. Mas se você quiser aí me convidar pra tomar um café quando eu estiver viajando, por favor, hein? A galera de Arapiraca, de Canarana, de Colíder, Comodoro, Alta Floresta, Pontes, Ilacerda, Cuiabá, Adrandina, Castilho, Piquete, Mirassol, Atibaia, Palestina. Palestina? Aqui no Brasil, cara. Levei até o susto quando eu li. Eu falei, caraca, a galera veio de longe mesmo. E a galera de Guaratinguetá, Tubarão, Paranaguá, Itapoá, pessoal da STAP aqui do lado de Suzano e... os novatos do Rio de Janeiro, a galera tá chegando lá para dar um jeito no Rio de Janeiro. Eu já tô sabendo que vai ter umas operações ali perto de onde eu moro, vai melhorar pra caramba. Tô ligado nas lagoas. Olha só, hein? Então,
o negócio agora, o bicho vai pegar, e eu quero que, ó, vai ter vídeo da galera contando como é que foi o ano, falando da, de tudo que aconteceu, não vai faltar também o Papai Noel, só que eu quero receber ele aqui, que é meu vizinho ali de cidade, né, tá chegando agora no Rio de Janeiro, tá lá, então por favor, quem tá aqui no estúdio, quem tá em casa, receba com uma salva de palmas o senhor aqui, chega pra cá, Brandão! Vem pra cá, meu parceiro, a salva de palmas virtual. Galera que tá assistindo aí, bate palma que dá pra ver, tá? Não dá pra ouvir, mas dá pra ver. Beleza, Brandão? Beleza. Como é que tá, cara? Chegando no Rio de Janeiro, hein? Bom demais. E aí? Vocês vão dar jeito lá, cara, porque às vezes ali tem umas coisas complicadas que hoje você já me falou no plano. Vai ficar tudo legal, tudo tranquilo, vai ficar limpinho, pô, show de bola. Vai ficar campeão mundial, estamos todo mundo acelerado para começar a operação em fevereiro. Hoje começamos os trabalhos nas lagoas, que a gente tem uma responsabilidade muito grande de entregar essas lagoas limpas e agora funcionando. Então está animadíssimo, todo mundo com a carga total para botar para funcionar em fevereiro. Vem cá, ainda é uma criança igual, né, cara? Mas já é uma criança cheia de responsabilidade, cheia de vivência, cheia de vitória, cheia de glória. O que você pode falar desse ano aí, cara? É uma coisa que foi realmente positiva para vocês. Olha, Paulinho, esse ano foi um ano transformacional, né? Esse ano foi um ano que a gente conseguiu dar um passo gigantesco no nosso plano de crescimento, né? Mas muito mais do que isso, né? Eu sempre aproveito essas oportunidades para a gente relembrar a estratégia da companhia, os nossos pilares, que são eles que regem a nossa agenda, né? Então, vou lembrar, são os quatro, né? Então, a gente tem novos negócios com crescimento e os nossos projetos internos. A gente tem eficiência operacional com todas as transformações que a gente está fazendo. Depois eu vou lembrar tudo que a gente entregou esse ano. A gente tem o nosso regulatório, que responde por uma parcela significativa do valor da empresa. E a gente tem a nossa sustentabilidade, né? Que é transversal e é o core do nosso business. Então, foi muito legal, porque a gente conseguiu entregar resultados em todos esses pilares estratégicos. Né? Que legal. Muita gente aí passando dificuldade, vocês se aprimorando, trabalhando junto, né? Hoje, todo mundo reunido aqui, apesar da distância, a tecnologia faz a gente estar junto num sonho só. Bacana, cara. E Rio de Janeiro, já está lá há quanto tempo? Já se mudou? Eu já moro há 20 anos lá. Ah, né? Mas a operação que está indo para lá agora. A operação que começa agora. Então você conhece tudo. O pessoal falou assim, pô, mas ele... Gente, mas é mineiro Juiz de Fora, ali do lá. É quintal, né? Você vai Juiz de Fora lá, pega um pão de queijo e volta, né não? Carioca do Brejo. É, mas o mineiro, cara, eu fico sempre desconfiado, porque o mineiro é uma pessoa muito boa, cara. Tu pode ficar chateado, o mineiro pode bater no teu carro, e tu fala, olha aqui, tu bateu no meu carro, o mineiro fala assim, é que eu tava vindo devagarinho. Aí já entra no coração da gente. Olha só, você me parece um cara muito maduro, apesar de ser homem, porque a gente que é homem, a gente sabe que homem não tem muita maturidade. Quero contar uma história para você aqui. Se liga, eu sou carioca lá, morei em São Paulo, meu filho foi para lá, meu filho nasceu lá, bicho, não é brincadeira não. Você tem filhos, não tem? Três. Dois meninos e uma menina? Exatamente. Eu tenho o contrário, eu tenho duas meninas e um menino. Então eu reparo, sabe o quê? Que o menino, ele demora para desenvolver, cara. Ele não demora para falar, já reparou? Pô, meu filho, cara, tinha quase 3 anos, não falava nada, Brandão. Eu ficava sozinho com o moleque, só a mãe dele que entendia. O moleque chegava, e ele acha que ele tá falando. Aí a mãe dele, tá bom, vou te dar banana com mel e flor. Cara, como é que entende? Eu fiquei sozinho com o moleque, passei mó perrengue, brother. Tô te falando, passei o perrengue, vou te contar aqui, vou contar pra vocês. Isso aqui só pra descontrair, tá, galera? Pra contar também, desabafar aqui um pouco da minha vivência. Cara, fiquei sozinho com o moleque acorda cedo. O moleque acha que vai ser entregador de jornal, cara, né? Porque o moleque 5h30 já tá me cutucando lá. Fiquei sozinho com ele, o moleque chegou pra mim e falou assim, papá, eu falei, o quê? Ele, cheio de razão, eu falei, cara, que... tá bom, pode pegar lá pra você, meu filho, pega, pode, é de comer? Eu não sabia o que que era, aí peguei ele, liguei pro Habib, eu falei, é do Habib? Tem Habib? Não sabia, o moleque foi ficando com raiva, cara, foi Habib, eu não consegui entender, eu falei, meu filho, pelo amor de Deus, o que que você quer? Aí botei na internet, Habib, líder da Al-Qaeda, eu falei, meu irmão, o moleque tá misturando coisa séria aí, gente. Habib, como é que eu me livro? O moleque ali perturbando. Habib. Aí eu tive que recorrer à mãe, né, cara? Porque a mãe sabe tudo, né? A esposa, né? A nossa esposa sabe tudo, cara. Às vezes eu ligo pra ela, onde é que tá a meia? Ela fala, na gaveta da meia. Tá lá. Ela descobre tudo. Aí eu falei pra ela, ó, tô passando um perrengue aqui. Que o teu filho tá aqui. Quando a gente tá com problema, a gente fala que é filho dela, né? Teu filho tá querendo tal do negócio dele aqui, que eu não sei o que que é. Ele, o que que é, Paulo? Eu tô ocupado aqui. Ele tá querendo o Habib dele.
Aí ela, pô, tu não conhece o teu filho, não? Eu falei, conheço, eu não conheço o Radabib, Radabab. Meu irmão, ela falou para mim, bota no Rei Leão. No que eu botei no Rei Leão, o moleque foi para assim, ó. Moleque tava certo o tempo todo, tava brother. Certo o tempo todo. Tá vendo só? A gente não, às vezes a gente não se entende, brother. Agora, uma coisa que a galera vai entender aqui é que vai ter um sorteio sensacional de um prêmio maneiríssimo que, ó, vou te falar, na verdade o sorteio rolou, porque o sorteio tem que ser auditado, não pode ter aqui um sorteio avulso, foi tudo direitinho, tudo na legalidade, nos padrões, e a gente vai conferir. Vamos conferir agora aqui? Vamos embora. Vamos conferir essa galera que ganhou R$1.500, vamos falar a verdade, é um prêmio bom, não é? Lembrando que aqui, ó, tem um QR Code aqui, que você pode apontar o seu celular, aí vão ter vários filtros irados aqui da galera, e você vai poder compartilhar nas suas redes sociais. Agora, por favor, solta o vídeo aí dos vencedores! Bota na tela! Vamos ver agora aqui na live de fim de ano da Iguá! Quem será que ganhou? A galera tá em casa ali, ó. Tem um roendo a unha, a Carolina tá ali também. Muito bem, vamos aos nomes então. Agora, Bruno Pereira dos Santos, Fabiana, Wesley Carvalho Souza, Gustavo Vasconcelos da Silva, Lucas Fernandes Moron, Thaís Fernandes, Carolina Sanches, Fabiana, Sidney, Willy Anderson, achei que era Willy Wonka, Tainá Oliva, Fernanda Ferreira, Maurício, Diego Félix, José Alain, Marcos Vinícius, tem o Roger, Cacilha Martins, o Luiz Alberto, o Márcio Serpa, Robson Magnus, Lucas de Castro, essa galera tá ganhando aí, ó, e o Valdir ganharam R$1.500, uma salva de palmas, você que tá em casa aí, eu tô te vendo, bate palma aí que eu quero ver, cadê? Muito bem, Brandão, por favor, ai meu Deus, ganhou! Ele ganhou e eu ganhei quase um infarto aqui. Olha, Brandão, por favor, eu quero que você fale mais algumas palavras, porque daqui a pouco a galera vai ver aqui, vai ouvir um showzaço de uma dupla sensacional que eu vou falar para vocês daqui a pouquinho. Mas antes, por favor, com você, fala aí. Legal, legal, legal. Obrigado, Paulinho. Só porque eu queria, né, um ponto que é importante da gente, só para a gente tangibilizar o que a gente fez, né? Eu lembrei os nossos pilares estratégicos, nossos quatro, mas vamos lembrar o que a gente fez nos quatro pilares. Eu acho que essa é a magia do nosso encontro, né? Então, olha, no crescimento, novos negócios. Então, a gente finalizou um processo, a entrada de um novo sócio, né, capitalizado, capaz de apoiar a gente nessa estratégia de crescimento, que já, na largada, aportou mais de 600 milhões na companhia e também já fez parte do nosso passo de crescimento com a nossa vitória no leilão do Rio de Janeiro, que o Paulinho lembrou bem aí dos desafios que a gente tem nessa geografia. Né? Então, nos novos negócios, entregamos resultados, check, muito bacana. Né? No nosso ângulo regulatório, né, a gente desencantou a RIO de Cuiabá, né, que era algo que a gente tinha sempre um desafio de como é que a gente entrega, como é que a gente faz, como é que a gente vai construir esse valor. Conseguimos. Check. Está completo o processo. Está numa fase final agora. Né, a gente desencantou vários reajustes represados também. Por exemplo, Paranaguá, Colíder. Né, acho que também foram avanços muito relevantes aí no nosso ano, nesse ano que passou. 2021, regulatório. Check. Sustentabilidade. Né, sustentabilidade, vou colocar também junto inovação. Né, então, ó, do lado da sustentabilidade, a gente publicou e atualizou o nosso plano estratégico no Dia Mundial da Água, que foi muito bacana, um plano super sólido, estamos na fase agora de execução. Né, a gente, pelo quinto ano consecutivo, está no grupo das melhores empresas para trabalhar no GPTW. Ah, e importante, todo mundo já respondeu a pesquisa, né? Vai até 10 horas hoje, então vamos buscar os 100%. Já estamos melhores do que o ano passado, então vamos embora, vamos lá que estamos chegando lá. Tá? Muito legal também. Fomos a primeira empresa a assumir o compromisso de carbono zero em 2030. Muito bacana também.
check, sustentabilidade. E por último, na nossa eficiência operacional, mas não menos importante. Fizemos investimentos, crescemos, entregamos, por exemplo, né, o nosso AET do Lipa, em Cuiabá, que também é super bacana, moderna, que vai atender mais de quase 40 mil pessoas, muito legal. Nossas operações foram reconhecidas em diversos fóruns, diversos prêmios, né, pelas melhores práticas de gestão, muito bacana também. E também, eu acho que uma camada de transformação que a gente está implementando, que é muito legal, que são as nossas ferramentas e plataformas de TI. Né? Então, a gente construiu um master plan, né? Um plano master para a gente entregar uma transformação brutal. E agora estamos executando o plano. Então, ó, entregamos o SAP, estamos agora virando, né, todas as operações para o Salesforce. Estamos começando com o TOA no Rio de Janeiro, depois vamos expandir para as demais. Estamos com um projeto de cybersecurity importante que vai blindar a companhia contra ataques. Então, mais uma vez, eficiência operacional, check. E colocando tudo isso junto, esse ano, receita cresceu, EBITDA cresceu, investimento foi executado e bem executado. Então, acho que a gente tem que comemorar hoje. É um dia especial, é um ano especial, coloca a gente numa posição muito diferente para o ano que vem. Dobramos a empresa, dobramos receita, dobramos EBITDA, dobramos valor da empresa. Então, eu acho que agora é para celebrarmos. Muito bacana, e eu volto agora para o Paulinho. Sensacional, e já que dobrou tanto, vamos de dupla, né? Bruninho e Davi fazendo um showzaço para você agora aí. Arrasta o sofá, que a live está só começando. Chega para cá, Bruninho e Davi! Simbora! Vamos que vamos, gente! Sobe o som! Vamos que vamos. Vou ficar dançando aqui para poder empolgar vocês. Boa noite, galera. Muito feliz de estar aqui nessa live de fim de ano de vocês. Simbora! Quem sabe canta aí de casa, quero ver, vai. Hoje a saudade conversou comigo, veio falar de você sem razão. Te encontrei por toda parte, tropecei no meu desastre, eu, a lua e a solidão. E amanhã bem cedo, depois que o sol sorri pro mundo, eu vou chorar do outro lado sem ninguém, sem você. Já estou indo em barco no próximo voo da meia-noite, perfeito. Sem você, vou ver que esse amor não era pra gente viver. E dá pra ver que hoje estamos divididos. Tenho medo de não ter você comigo, mas ainda não sei o que é pior. Estou sentindo que eu tô te perdendo, mas aos poucos vou me refazendo. Vou lá pra onde nasce o sol, pra ver se aprendo a ficar só. Chegamos, galera. Simbora igual. Oh. É. Deixa desenvolver. E amanhã bem cedo, depois que o sol sorrir pro mundo, eu vou chorar do outro lado sem ninguém, sem você. Já estou indo no próximo voo da meia-noite, perfeito pra recomeçar. Sem você, vou ver que esse amor não era pra gente viver. Vem, vem! E dá pra ver que hoje estamos divididos. Tenho medo de não ter você comigo, mas ainda não sei o que é. Estou sentindo que eu tô te perdendo, mas aos poucos vou me refazendo. Vou lá pra onde nasce o sol, pra ver. E dá pra ver que hoje estamos, e tenho medo de não ter comigo, mas ainda não sei o que é pior. Estou sentindo que eu tô te perdendo, mas aos poucos vou lá pra onde nasce o sol,
se aprenda a ficar sem você, só, só, sem você, yeah. É. Boa noite, galera. Chegamos. Muito boa noite, galera. Galera da Igual, você tá de casa. Quem não conhece, Bruninho, Davi de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E pra gente é um prazer enorme estar junto com vocês nessa confraternização de fim de ano. Então, muito obrigado pela oportunidade de estar junto com vocês. Então, pra gente começar bonito, vamos cantar um hino. Desde 2012 vem acompanhando a gente e fez muita história junto com a gente, fez a gente estar aqui hoje. Quem sabe canta, quero ouvir, vai. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa, ei. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava na balada. Simbora cantar o hino dos solteiros, galera, vem. Simbora. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa, ei. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava. Simbora, galera, vem. É, sextou, junto com a Igual. E já dizia meus amigos, ser solteiro é mais gostoso. Tem festa toda hora e o que vier pra mim é pouco. Eu tô largado, tô mal acostumado. Me botaram a anel no dedo, ainda me chamam de. Mas minha mulher me deu azia, eu não entro nessa fria, ser solteiro. Eu tô montado no dinheiro, eu pego o bonde dos solteiros, namorar. Namorar só dá problema, galera, vem. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa, ei. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava. Baladinha começou, vem. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa, ei. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava. É, vai. A miseira nas guitarras maravilhosas. Olha o reggae, olha o reggae. E já dizia meus amigos, ser solteiro é mais gostoso. Tem festa toda hora e o que vier. Eu tô largado, tô mal acostumado. Me botaram anel no dedo e ainda me chama. Não mais, né? Mas minha mulher me deu azia, eu não entro nessa fria, ser solteiro. Esquema, gente. Eu tô montado no dinheiro, pego o bonde dos solteiros, namorada. Simbora, quem sabe cantar? Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava na balada. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazia, mulherada tava em casa, ei. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava na balada. Se namorar fosse bom, isso aqui tava vazio, yeah. Se namorar fosse bom, eu vivia no cinema e não tava na balada. Chegamos igual, tá só começando. Sensacional, salva de palmas. Muito bom aí, daqui a pouquinho tem mais. É isso aí, aí cara. Fica até pensando na paródia ali, ó. E na Igua que é bom, a Igua é todo dia limpo, que limpa o brejo, deixa tudo bonitinho, lá na Igua que é bom. Vou escrever junto uma moda depois. A Igua limpa rio, limpa mar, deixa o esgoto do jeitinho. É, minha mãe, passa. Ó, uma salva de palmas aí, daqui a pouco já volta. Já voltamos, viu, Paulinho? Daqui a pouco volta aí, chega ali. Já voltamos, galera. Sei que vocês aí que são lá de essa região aí gostam de tomar uma água gelada. Vai lá tomar uma água gelada. Deve ter uma água gelada lá, aquela água que passarinho não bebe. Essa galera é dupla. Ó, uma salva de palmas aí, galera, sensacional, sonzeira. Agora, olha só, tem uma pessoa que fez questão de estar aqui, entendeu? Ela falou assim, olha, eu tenho que ir lá, eu tenho que dar o meu recado, então eu quero chamar para aqui a Thalita Kalimã, diretora do Regulatório Institucional. Vem para cá, fez questão de dar um alô para vocês. Uma salva de palmas. Olha só, peraí, mas ó, antes de você falar, tudo bem? Tudo bom? Queria chamar aquele vídeo que a gente está esperando.
Vamos? Aquele vídeo fofo. Fofo. Primeiro fala assim, o que, que esse vídeo representou e o que, que ele representa para Iguá? Paulinho, o ano passado foi o primeiro ano que eu cheguei na Iguá e eu contei para todo mundo que a Iguá era um presente para mim, que eu tinha pedido para o Papai Noel. Eu queria mais emoção e tive. Vim parar aqui. E aí eu apresentei para todo mundo uma pessoa muito especial na minha vida, que é o Papai Noel. E o ano passado, ele trouxe para a gente tudo o que ele ia prometer para esse ano muito especial que a gente teve. Que maravilha. Vamos ver se Vamos a gente ver. Teve? Vamos ver, então, por favor, solta aí, deixa o Papai Noel falar. Oi, pessoal da Iguá, tudo bem? Ó, eu tô aqui de novo para mais um recado especial para vocês. Vocês sabem que quando os colaboradores são bonzinhos e obedecem ao compliance, promessa de Papai Noel se realiza, né? Vocês lembram que eu disse que em 2021 seria um ano para vocês? Ah, então, parece que foi mesmo, hein? Algumas coisas podem não terem dado saído assim exatamente conforme o planejado, mas eu acho que, no geral, o ano saiu melhor que a encomenda. Bom, vamos dar uma olhada aí? Vocês tinham um IPO na listinha dos desejos. Bom, esse aí não saiu. Mas também, um tal de Felipe mudou de ideia no meio do caminho, sabe? Mas, em compensação, eu trouxe para vocês uns canadenses bem bacanas, hein? É, esse pessoal do CPP ainda vai fazer a Iguá voar longe! Ah! Bom, sobre a renovação de contrato, tem uma que parece que é bem especial. Está quase, quase. Talvez também não seja do jeitinho que vocês pediram na cartinha. Por enquanto. Mas anota aí que ela vem. Bom, mas para contrabalançar o atraso, tem um monte de gente assinando o termo aditivo por aí, não é? Ó, deixa eu ver aqui. Tem Agreste, Cuiabá, Palestina, Atibaia. Ó, deixa eu dar uma olhada aqui numa coisa. Ó, eu tô vendo aqui também que o pessoal da operação deu um duro danado. Ou vocês reduziram as perdas em 4 pontos percentuais? Puxa vida, parabéns, hein? Também tô vendo aqui que os meus elfos fizeram um excelente trabalho treinando os empreiteiros de vocês. Só em 2021 foram 217 quilômetros de rede de esgoto e mais 72 quilômetros de água. Uma nova ETA, 11 mil novas ligações de água e mais 17 mil de esgoto. E, além disso, ainda zeraram o backlog de ordens de serviço fora do prazo. Ufa! Aqui acho que deu tudo certo, não é mesmo? Que trabalhão que vocês fizeram, Deus! E time de operação, que garra! Agora tem esse negócio do capex baratinho. Aí vocês pediram demais, né? Nem Papai Noel deu conta do maior aumento de preço de todos os tempos. E olha, eu tentei, viu? Mas esse pedido aqui, ó, vai ficar pra depois, viu? Em compensação, vocês ganharam um presentão, vai. Levaram o melhor bloco do maior leilão do saneamento da história. Oh, eu não falei que valia a pena serem bonzinhos e obedecer ao compliance? Ah, só aí vocês dobraram de tamanho. Parabéns de novo. E, por fim, tinha o pedido especial da sobrinha. Aí eu caprichei mesmo. Foi o reajuste e reequilíbrio para todo mundo. A melhor performance da história da Iguá. Tinha gente que não ganhava esse presente tem mais de 5 anos. Meu muito obrigado a todos os DJs que ajudaram nessa missão. Sobrinha está felizona. Bom, e aí? Vocês querem me contar o que vocês desejam para o próximo ano? Vamos fazer essa lista juntos? Hã? Que tal algumas missões para o RH? Hã? Bom, vamos fazer o seguinte, ó. Deixem os recadinhos aí no chat da live e continuem com esse compromisso incrível de levar saneamento e dignidade à população e fazendo trabalho com um enorme empenho,
dedicação e carinho que eu sei que todos vocês têm. E tudo ficará bem. Um Feliz Natal para todos os colaboradores da Iguá e seus familiares. Caramba, que Papai Noel fofo, cara. Papai Noel, também me comportei bem. Esse Papai Noel é muito fofo. Conhece esse Papai Noel? Por que ele falou que é sobrinha? Era você? Sou eu, meu tio. Ah, você tá brincando. Meu tio do coração. Que isso, então você é Noelle, na verdade, seu sobrenome da família do Noel. Thalita Calima Noelle. Que legal. Olha só, Thalita, você se comportou bem, a Iguasco, mas sabe quem não está se comportando? Lá, ó, Ícaro, Lucas, Rafa, isso, Ícaro, tem que ligar a câmera aí, ó. Como é que você veio para cá e não liga a câmera? Vai ligando a câmera todo mundo aí, o iPhone ali da Natália, já está até falando que é do iPhone, o Henrique, o Rafael, vou caguetar o nome de vocês aqui, hein, Adriano. Abre a câmera para se comportar bem, porque a Iguá se comportou muito bem, né? E mereceu tantos presentes, né? E você viu, como quando a gente se comporta bem, o Papai Noel comparece e deixa o nosso presentinho. E, de fato, eu acho que a gente se comportou muito bem. Papai Noel está um pouco americanizado, fica ali no Polo Norte, mas eu não podia deixar de agradecer aos D.O.s, que, na verdade, são os D.O.s, e aos DJs, que, na verdade, são os DGs, por tudo aquilo que a gente conquistou esse ano. Sem vocês e sem o time de todos vocês, isso não seria possível. E eu tenho certeza que a gente tem o Papai Noel na família, mas nada aconteceria sem o trabalho de todo mundo. E eu tenho muita gratidão de poder ter tido esse presente de trabalhar na Iguá. E eu tenho certeza que o ano que vem vai ser melhor ainda. A gente tem muitos desafios, mas eu tenho certeza que a gente tem competência para superá-los. E a gente vai fazer. E a galera vai fazer, sabe o quê? Vai colocar os desejos aí no chat, aí, ó. Vai colocando no chat. Por favor, coloque os seus desejos aí. Temos muitos e muitos desejos. Uma salva de palmas aqui. Obrigado, Thalita. Valeu. Obrigada, muito obrigado, gente, a você. Até mais. Valeu. Quero lembrar que o QR Code está aqui, tá? O QR Code está aqui. Você pode apontar a câmera agora do seu celular e fazer aquele filtro super legal do Iguá. Você vai se amarrar. Vou chamar agora aqui ela, por favor. Pera aí, é mais uma que eu chamo. Deixa eu ver aqui. Já comentamos os vídeos. Agora sim. É a Adriana? É isso mesmo? Então vem para cá. Adriana, diretora da Jurídica. Chega para cá, Adriana. Uma salva de palmas. Oh, boa noite. Adriana, não se surpreende, que às vezes explode um negócio aqui que a gente fica meio apavorado, fica tranquilo. Tudo bem? Aqui é seguro. Prazer, boa noite aí para você. Por favor, aí, o que você tem a dizer desse ano tão produtivo, desse ano que foi tão feliz para vocês da Iguá, né? Exato. Eu me juntei à Iguá faz pouco tempo, mas eu já me sinto totalmente inserida. Foi um processo fácil, e fácil por causa das pessoas, não por causa dos desafios. Os desafios são enormes, mas todo mundo me acolheu de forma tão maravilhosa que eu já me sinto, de fato, dentro de casa. E aproveitar para começar exatamente dessa forma, da melhor forma possível, que é agradecendo. Que bom. Né? Agradecer a todos os meus colegas, meus pares, agradecer a todos que eu tive a oportunidade de conhecer, agradecer ao meu time do jurídico, obrigada a todos por terem me ensinado tanto esse período. Ainda estou em fase de aprendizado, sempre, mas já foi muito importante para que eu possa ter chegado até aqui. E 2022 está aí, né? É isso. Com muitos desafios ainda. Eu tenho certeza que vocês vão brilhar muito mais, você vai aprender cada vez mais com todo mundo, que eu vejo que é um time sensacional mesmo. Quando eu fui estudar a Iguá, que eu comecei a perceber o quanto é importante o trabalho de vocês, que é resolver problemas, né? E problemas que às vezes parecem ser difíceis as soluções, mas com garra, com empenho, com trabalho, vocês cada vez mais prosperando. Então, uma salva de palmas também para você. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado. Olha só, hein? Já que a galera está empenhada aí, então vamos fazer a diferença agora, chamando ele, Felipe Fijo, diretor do Financeiro Administrativo. Chega para cá, Felipe! Chega para cá, meu brother. Vem que vem. Já falaram assim, olha, o Felipe, cara, é o cara mais bem-humorado, é o cara, pô. Beleza, Felipe? Como é que beleza, tá? Beleza, tudo ótimo, você? Fala você, o que, que você tem a dizer? Eu estou melhor agora, né, claro, aqui na presença de vocês. Fala aí. Claro. Não, pessoal. Vamos ver o vídeo primeiro? Claro. Vamos ver o vídeo, então, dos colaboradores, que a gente quer saber o que está acontecendo com cada um, o que está rolando. Então, vamos lá. Solta o vídeo aí e a gente comenta daqui a pouco. E aí, galera, tudo bem?
Meu nome é Juraci, eu faço parte do time de gestão de gente da Águas Cuiabá. Nesse ano, para mim, o que mais me marcou, né, foi o fato dos nossos colaboradores, né, apesar de tantas dificuldades que tivemos, num ano muito difícil, os nossos colaboradores sempre se mostraram empenhados, dedicados e com muita garra na nossa prestação de serviço. Serviço esse que é tão essencial à nossa população, que nesse 2022 possamos seguir sempre firmes e fortes. Somos Iguá. O que falar de um ano de pandemia, né? O que mais marcou esse ano? Para mim, o que mais marcou foi o meu recomeço na minha vida profissional. A minha entrada na Iguá, para mim, significou isso. Foi um recomeço e hoje eu me sinto super acolhida, hoje eu me sinto apoiada, hoje eu tô feliz com o que eu faço e eu só quero que 2022 venha com força total. Então, o que mais marcou 2021 para mim foi que ele foi um ano de recomeços e as conexões que eu fiz aqui na Iguá para mim fez toda a diferença. Só vem 2022. Oi, eu sou a Jaqueline, eu sou técnica de segurança do trabalho e atualmente eu respondo pelas operações de Ponte Lacerda e Comodoro. Os maiores desafios de 2021 foram as obras que nós realizamos para melhoria na qualidade do serviço levado à população. Para 2022, eu espero continuar com a nossa missão de treinar, orientar e capacitar os nossos colaboradores e assim conseguirmos o nosso objetivo, que são zero acidentes. Oi, tudo bem? Meu nome é Paulo César, trabalho aqui na empresa como leiturista, aqui na unidade de Pontes Lacerda. Trabalho aqui há um pouco mais de um ano. E aqui é uma empresa onde eu me identifico muito, onde eu vejo que eu posso crescer pessoalmente, profissionalmente, onde eu posso lidar bem com as pessoas e seguir rumo à carreira, né? E aqui teve muitos momentos marcantes para mim, sabe? Foi onde que eu me consegui um pouco evoluir pessoalmente, ter vários conhecimentos de outras áreas que eu nunca vi na vida e conhecer pessoas novas. Também sou participante da CIPA, sou um dos membros da CIPA, né? Que é, no caso, eu sou o presidente da CIPA. Aqui nesse ano teve a finalização da CIPA, que foi o momento que mais marcou para mim. Foi uma homenagem que fizeram para os colaboradores, né? Com familiares. E assim, aqui é uma empresa muito incrível, onde eu espero poder crescer cada vez mais. Seguir 2022 firme aqui, eu espero, mas... estamos aí para poder crescer na vida, crescer junto, evoluir, e é isso, tá? Olá, somos do Centro de Excelência Iguá e estamos aqui para compartilhar com vocês o que mais nos marcou trabalhando na Iguá este ano. Eu sou a Juliana Casol e tive a oportunidade de fazer parte da área de gestão de riscos e controles internos. Eu sou a Aline Mota e tive a oportunidade de ir para um novo desafio na área de controladoria de custos. Eu sou a Luciana Rosário e além das oportunidades que eu tive no decorrer do ano, termino o ano com uma nova oportunidade na área de TI. Somos protagonistas da nossa carreira. Oi gente, eu sou a Francinete. Eu sou a Geane. E eu sou a Cleusa. Somos uma equipe aqui de Comodoro e queremos desejar a todos vocês um Feliz Natal e um próspero ano novo! Caramba, que legal, hein? Sabe o que eu reparei? Muita gente nova, né? Muita gente novinha. Isso é uma ideia, uma proposta da empresa? É de propósito. É? É. É muito novo, né, Paulinho? A gente tem um propósito dentro da companhia realmente de tentar fazer diferente. E para fazer diferente, a gente precisa de todo tipo de pessoa, de idade, de história. E a gente vem tentando, buscando essa renovação, não adianta ter, né, só do fazer o mesmo, e isso vem também de renovar, valorizar muito a prata da casa, e com isso a gente ter cada vez gente mais nova e dando sangue na operação. É uma companhia nova, assim, né? Você vê que as pessoas que estão entrando vão fazer plano de carreira, com certeza, que é uma companhia que está crescendo tanto, evoluindo tanto. É bacana ver, porque você vê nos olhos das pessoas um comprometimento e uma alegria de estar aqui, né? Isso é muito importante, isso é muito legal, cara. Não, sem dúvida. A gente teve vários exemplos recentes de pessoas que puderam realmente crescer dentro da empresa. A gente quer que todo mundo cresça pessoalmente, profissionalmente, poder fazer isso mantendo dentro da Iguá, poder trocar de operação ou dentro da mesma operação,
crescer na posição, mudar, incorporar, enfim, quanto mais a gente puder contribuir para o pessoal crescer, ainda mais dentro da empresa, e ver a prata da casa aqui sendo realmente valorizada, subindo, a gente vai sempre tentar fazer acima de qualquer coisa. É, o que me enche os olhos assim também, é porque vocês fazem um trabalho que tem tudo a ver com o momento atual do planeta, né? Que é salvar o planeta, que é fazer algo para que a gente tenha uma qualidade de vida melhor. E isso é muito importante, é algo essencial. Pô, queria te agradecer, cara. Obrigado. Quer falar mais alguma coisa? Claro, pode. Fala aí, claro. Pô, a casa é sua. Não, eu queria... Bom, a gente vai ficar agradecendo um monte aqui no final do ano, porque no final do ano a gente acaba agradecendo todo mundo, mas agradecer realmente todo o time, que não foi um ano fácil, né? A gente está aqui junto hoje, mas ainda está em live por um motivo, então a gente sabe, trabalho remoto, híbrido, muita gente, né, nem pôde realmente se distanciar, então teve que correr aí os riscos, todas as precauções, mas enfim, deu sangue pela companhia. Buscamos explicar muito que era um trabalho essencial realmente do saneamento. E falando aqui do financeiro, né, parece ali de diretor financeiro administrativo, é muito mais do que só um número, né, pô? Então, do financeiro, a gente teve, já que é para valorizar, a gente vai valorizar. Sim. Papai Noel falando de um monte de coisa ali, mas não deu um número. Então, vou falar uns números aqui para a turma. Só para dar uma noção, a gente falou do canadense, enfim, o Felipe que mudou de ideia, obviamente, ali a menção era a mim, mas a gente com a entrada dos canadenses, com a vitória no leilão e todo o dinheiro que veio através dos acionistas ou através de bancos, a gente teve praticamente 7 bilhões de reais injetados na companhia ao longo desse ano. Né? Mais 100 milhões, mais ou menos, pagava o seu cachê? Hey, all right. Não tenho nada a ver com esse fundo de investimento, eu, apesar de ser canadense. Jerry, mentira, tô brincando. Cara, valeu, muito obrigado. E última coisa aqui para não favor. Ficar. Juro que é a última, prometo. Não, pode ficar. Não é só de número, aqui dentro do administrativo, agradecer o pessoal do Supply, que atenção pessoal, Supply não é só suprimentos, Supply é muito mais, então agradecer o Duro e ainda mais agora a integração do Rio de Janeiro, um trabalho realmente gigantesco. E a área agora de tecnologia, que está ganhando uma nova cara, que a gente não tinha realmente para dar esse salto, além, obviamente, do time financeiro e planejamento, que aí todo mundo já conhece bastante. Valeu. É isso aí, uma salva de palmas aqui pro Felipe, gente fina, sangue bom. Ó, se vocês precisarem lá no Rio de Janeiro de alguma ajuda lá, cara... Olha, eu vou precisar no que vem pro Botafogo, pode ser? Que na Série B é uma coisa, na Série A é outra história. Eu sou flamenguista, melhor tu... Vai lá, cara, vai descansar lá. Já voltaram pra Série A, já tá bom, tá? Não vem com essa, não. Daqui a pouco vai querer que o Grêmio volte também e tal. Gente, olha só, vamos falar o seguinte, cara, mais uma vez eu vou lembrar para vocês que aqui, com esse QR Code, você vai ter filtros maneiríssimos que você vai guardar essa lembrança sensacional dessa live aqui. Então, vamos ser inovadores, sempre. Sempre um olhar inovador em qualquer setor, seja no SEI, seja no financeiro. Tenha ideia o tempo todo, porque a ideia de inovação, ela tem que estar presente na nossa vida. Eu vou falar aqui para vocês, eu sou um cara que pratico inovação há muito tempo. Eu sou ator por um acaso, porque na verdade eu era vendedor. Comecei a vender com 9 anos de idade, para você ter ideia de como é que eu inovei. Eu tinha dificuldade para vender, porque minha mãe fazia empadinha em casa e ela vendia, né, no prédio e tal. Minha mãe fazia empadinha para vender para fora e ela falou um dia para mim: Paulinho, você vai ter que ajudar a gente, você vai ter que vender uma empadinha, por favor, faz a empadinha, vai. Eu falei: mãe, como é que eu vou fazer isso, mãe? E eu tinha vergonha, na hora que tocava a campainha eu não sabia falar. A pessoa falava: quem é? Eu falava: é o garoto da empada. Sabe aquela coisa, aquele espírito vascaíno, aquela coisa meio derrotada, sabe aquela coisa segunda divisão do Grêmio aí, do Bahia, do Sport. Cara, aí o que eu fiz? Eu inovei. Por quê? Eu comecei a ver que se eu fosse vender as empadinhas, mas observando o meu cliente e pegando todos os dados do meu cliente, eu ia ter uma venda diferenciada. Então, o que eu fiz? Eu comecei a interpretar. Eu interpretava para aquela pessoa ouvir o que ela queria ouvir de mim. Então, o que eu fazia? Na hora que eu tocava a campainha, eu olhava para aquela pessoa e captava que roupa que essa pessoa veste, que é o momento... Qual é a casa dela, o que está acontecendo, o que tem no cheiro. Então eu ia lá, eu criava, fazia uma venda especial. A pessoa tocava o campo e falava assim: a primeira cliente abriu a porta, aquela senhora de blusa de manga comprida, saião, coque. Ela falou: pois não. Eu já mandei para ela: a paz do Senhor, irmã. Aí já entrei no coração. Ela: o que você está querendo? Eu falei: estou trazendo empadinhas de Jesus.
Ela, eu vou querer 12, que é o número dos apóstolos. Aí eu falei, graças a Deus, eu falei, Corinthians 0, Flamengo 5. E ali, inovando, eu percebi que eu era um grande vendedor, inovei, e minha carreira está aí, ó, está explodindo. E agora eu vou trazer mais vídeos dos colaboradores que estão pedindo para eu colocar aqui. Então vamos lá, solta o vídeo aí dos colaboradores. Olá, pessoal. Meu nome é Beatriz, eu faço parte do time de gestão de gente e o que mais me marcou nesse ano de 2021 foi de poder ter essa oportunidade incrível de poder fazer parte aí do time Iguá e saber que o meu trabalho é de suma importância, pois eu lido com diversos tipos de pessoas e apoio em diversas dúvidas do dia a dia e tendo essa proximidade muito bacana com os colaboradores. Meu nome é Amerson, faço parte do time Cernesol e uma das coisas que mais me marcaram esse ano foi ter feito parte da idealização de um projeto beneficente, que foi o projeto de doação de sangue. Esse projeto promoveu todas as concessões SPs e foi muito bacana ter feito parte dele. Meu nome é Janaína e o que mais me marcou em 2021 foi a promoção de cargo, onde eu passei da atendimento ao cliente para assistente de cliente. Isso me deixou bastante contente e muito feliz. Olá, galera. Eu sou o Roberto, da Atibaia Saneamento. Gostaria de falar que o que mais me marcou trabalhando pela Iguá em 2021 foi a retomada das atividades próximo à velocidade que vínhamos em 2019. Após esse ano desafiador de 2020, e mesmo com as medidas de segurança e algumas restrições para preservar a saúde de todos, estamos conseguindo finalizar mais um ano com bastante contribuição para que consigamos universalizar o saneamento para a cidade de Atibaia. Então, gostaria de agradecer a Iguá e toda a equipe da Atibaia Saneamento por mais um ano contribuindo para a equipe. Obrigado, galera, e boa live a todos. Oi, meu nome é Franciele, eu faço parte da Águas Cuiabá do Setor de Responsabilidade e Transformação Social. Acredito que o que mais impactou esse ano, primeiro, foi fazer parte do grupo e, segundo, participar de projetos tão importantes que fizeram a diferença para a comunidade e me impactaram também. Pessoal, prazer. Meu nome é Thiago, trabalho na Águas Cuiabá no setor de meio ambiente. E o que mais me marcou nesse ano foi poder desenvolver projetos ligados ao nosso ser, reafirmando assim o nosso compromisso com a sustentabilidade e o meio ambiente, que somos Iguá. É isso aí, a galera aqui junto, todo mundo aqui juntinho, nesse fim de ano cheio de motivos para comemorar aí, e todo mundo nesse time sensacional da Iguá, a gente percebe no olhar de cada um como existe o comprometimento, como existe sonho, que é importante você sonhar com uma carreira longeva e a companhia crescendo pra caramba, os canadenses chegaram aí. Só que eu quero ter opiniões de pessoas que estão aqui dentro, recém-chegado. Ele, vem pra cá, vem pra cá, Matheus Renault, chega pra cá, Matheus! A salva de palmas aí, gente. Pô, quando entrar tem que aplaudir. Isso. Tem que aplaudir, que a pessoa entendeu. A gente gosta de aplauso. A gente só não paga as coisas ainda com aplauso. Tem gente que fala, ah, o artista recebe aplauso. Tá, mas ninguém chega no posto de gasolina e fala, vou pagar em aplauso. Fala pra mim, fala pra você que tem o nome. Já falei gasolina, porque tu falou Renault. Falei, caraca, Renault, lembrei. Gasolina. Beleza, cara. Tá quanto tempo aí com a gente? Peraí, tá ligado aqui o microfone? Vê aqui. Vê aí. Tá quanto tempo aqui? Na Iguá, na verdade, vão fazer quase 4 anos, 3 anos e meio. Uhum. Só que tem essa função agora nova. Agora você tem uma nova função. De novos negócios, isso aí. Agora, então, tem duas semanas. O que representa essa sua nova função? Assim, o que você colocou na sua cabeça que é imprescindível você ter agora no seu dia a dia? Acho que conecta muito com o que o Brandão falou, né? Novos negócios, ele é um dos nossos 4 pilares de crescimento. Então, é a vertente onde a gente vai estar entregando os principais, explorando as principais vertentes e oportunidades que a gente vai ter para continuar crescendo a companhia. Isso é essencial, obviamente, porque a gente tem uma base de colaboradores, gigantes, talentos internos, que a gente tem que dar oportunidades também. E novos negócios é uma dessas formas. Além de crescer dentro das próprias operações, a gente vai crescer, vai continuar crescendo, para também dar novas oportunidades para esse pessoal que está em casa assistindo a gente, para também crescer junto com a companhia. Legal, cara. Você acha que, além desses 4 pilares, assim, o que, que você percebe dentro da Iguá que é fundamental para você ter êxito? As pessoas. Eu acho que esse é o engajamento das pessoas. Né? Legal. Então, acho que essa é a nossa força. Quando a gente está falando aqui das entregas de 21, é muito importante a gente também ressaltar que
parece até que foi um ano relativamente simples, foram muitas coisas entregues, mas quando você olhava lá em janeiro, a gente falava, cara... Que cenário é esse? O que vai acontecer? E dava aquele frio na barriga, que era muita coisa pra gente entregar. O que você acha que foi a mola percussora responsável por essa entrega tão forte? Assim, as pessoas, o trabalho, o empenho, né? O trabalho, e eu acho que o que você falou quando você era vendedor, é a capacidade de se adaptar, porque os desafios mudaram completamente. Até o Brandão comentou, então até junho, a gente era uma empresa. Ganhamos a licitação do Rio de Janeiro antes, no primeiro semestre, e agora a gente está dobrando de tamanho. Então, a capacidade de se adaptar, a capacidade de conseguir entender o novo desafio, ser flexível e continuar entregando os resultados. Então, acho que isso, as pessoas que estão igual, o capital humano, o talento, com essa capacidade de adaptação, digamos, o É a verdadeira fórmula do sucesso, né, Bruno? Não tem outra parada. É isso. É isso aí. Olha só, a gente chama agora os colaboradores, pode ser? Então, por favor, solta o vídeo dos colaboradores aí, que esse vídeo está me empolgando aqui, cara. Estou lembrando daquele arquivo confidencial do Faustão. Vamos lá. E aí, pessoal? Me chamo João Igor Puccioli, sou supervisor operacional aqui da Águas Pontes Lacerda. Tive a oportunidade, nesse ano de 2021, de vir a somar nesse time da operação aqui. E sou muito grato por isso. Desejo boas festas para todos, muitas felicidades, muita saúde, que todos estejam juntos com seus parentes, com seus amigos próximos, para a gente celebrar esse final de ano e comemorar esse ano de 2021, todas as nossas vitórias e todos os aprendizados. Desejo que 2022 seja um ano mais gratificante, tá? Para todos nós, que a gente consiga superar todos os desafios e levar qualidade de vida, principalmente para os nossos clientes. Um grande abraço e é um prazer fazer parte do time Iguá. Oi pessoal, eu sou a Angélica, faço parte do time de gestão de gente aqui da Águas Cuiabá. E o que mais me marcou este ano, trabalhando aqui na Iguá, foi poder liderar um time engajado, que gera confiança, faz um trabalho com excelência e várias entregas durante o ano de 2021. Em 2022 possamos estar juntos, firmes, fortes e somos iguais. Olá pessoal, meu nome é Silmara, eu faço parte do time de atendimento aqui da Águas Castilho e vim contar para vocês um pouquinho do meu ano de 2021. Foi um ano muito bom, apesar do que nós estamos vivendo, essa pandemia, mas graças a Deus, particularmente, eu não perdi nenhum ente querido. Todos estão saudáveis hoje, né? Houve alguns que contraíram a doença, mas graças a Deus todos se curaram, né? E foi um ano de muitas realizações particulares, né? Eu só tenho a agradecer a Deus pela essa oportunidade de estar vivo aqui, né? De ter me dado saúde, para eu estar acordando todo dia de manhã, vindo trabalhar executando meu serviço com grande êxito, né? Creio eu. E é isso, eu vim aqui para desejar para vocês um fim de ano maravilhoso, tá? Que Deus os abençoe, tá bom? E aí, vamos continuar nessa. Tamo junto! O que mais me marcou em 2021 é estar aqui, começando do zero na Operação Rio de Janeiro da Iguá. Vai ser um prazer estar com vocês. Feliz Natal para todos! Eu sou Zilma. Estou na responsabilidade de transformação social e sustentabilidade da Iguá no Rio. Beijo para vocês! O que mais me marcou esse ano trabalhando para a Iguá foi a certeza de que a gente estava no projeto que vai mudar o Rio de Janeiro. Investir em saneamento, em qualidade de vida para as pessoas. E o dia da assinatura do contrato também foi um dia muito marcante, porque ali tudo começou, ali a nossa história começou a ser contada. E foi uma grande emoção entrar na Etbarra e ver a imensidão daquele lugar e pensar que daqui a alguns meses tudo começaria a fazer sentido, tudo começaria a dar certo. Somos Rio, somos Iguá. Olá pessoal, meu nome é Danilo, eu faço parte do time Sanesol e o que mais me marcou esse ano foi minha mudança de cargo, de leiturista para fiscal. Olá pessoal! Meu nome é Gabriela, já estou no grupo já tem um tempinho. O grande marco da minha vida de 2021 foi a mudança de sair da parte de clientes e vir para a operação. Esse foi o marco mais importante que eu tive em 2021. Olá pessoal, meu nome é Jonatas, trabalho aqui na Concessões SP. O que mais me marcou esse ano, além da nossa união
frente ao Covid, foi também a minha mudança de cargo, a promoção que eu recebi aqui nas concessões SPs e como isso me ajudou a crescer profissionalmente e pessoalmente também. Muito obrigado. Que legal, sabia? Poder ver o entusiasmo das pessoas. O que que passa na tua cabeça, cara? Quando você vê o depoimento de pessoas assim, você se coloca no lugar delas, você passa aquele filme, caramba, eu cheguei. Você chegou na companhia, você era o quê? Gerente. Aí passou para? Gerente executivo. Depois? Diretor. E agora? Diretor executivo. É isso aí, e é isso que você pode conseguir na Iguá. Tá vendo só? E tudo isso porque vestiu a camisa, porque trabalhou. É o que eu já falei, assim, eu acho que vocês vão fazer, eu vendo de fora, tá? Eu acho que vai ser um marco realmente no Rio de Janeiro, porque para quem não conhece a região ali onde a Iguá já está trabalhando, cara, desculpa a fala, mas assim, tá uma merda. Literalmente falando, cheiro horrível. Você passa, cara, você fala, caraca, cheiro, eu tenho certeza que daqui a pouco vai estar limpão lá, pô, daqui uns 4 anos, eu vou estar lá de sunguinha, mergulhando no canal, já estou até me imaginando no Rio de Janeiro, vai ser maravilhoso. Cara, muito obrigado. Valeu, valeu. Prosperidade aí na sua vida, obrigado. Pessoal, na profissional, para todo mundo aí, um grande abraço. Agora eu vou chamar, sabe quem? O cara. Opa, que eu sou fã. O cara. Eu sou fã desse cara desde a época do Exalta, ah, não é do Exalta Samba, não? É outro cara? Ai, desculpa, então, paguei mico aí, senhoras e senhores, foi mal. Então deixa eu chamar aqui, ó, que ele está diretamente, vai fazer uma live aqui para a gente, o Péricles Weber, que é diretor de operações, e está online com a gente aqui. Alô, Péricles, bem-vindo! Fala, Paulinho, tudo bem? Opa! Estamos aqui, Mac e eu, para desejar aqui um ótimo ano, um ótimo 2022 para toda a família Iguá, os familiares, o que é, Mac? Aí, para os cachorros também. Esse é um ano especial que nós teremos em 2022. Mas, brincadeiras à parte, eu quero dizer que 2021 foi um ano muito especial. Foi um ano de muitos desafios, de muita entrega, de muito comprometimento de todos. E, naturalmente, e consequentemente, de muitas vitórias. Brandão já falou sobre isso, Papai Noel já falou sobre isso, aonde nós tivemos inúmeras conquistas, né? E eu gostaria de dizer que, além do bicampeonato da Sul-Americana do meu Furacão, né, esse ano também nós tivemos conquistas como um NPS super positivo, que foi a marca que representa que os clientes realmente reconhecem a Iguá como uma empresa comprometida com o bem-estar deles. Tivemos prêmios em inovação, tivemos premiação em sustentabilidade. Ontem mesmo estivemos em Campinas, com 7 SPS recebendo o PNQS, o Prêmio Nacional da Qualidade em Saneamento. Isso são vitórias fantásticas desse time, que é sensacional. Eu tenho passado em todas as unidades da Iguá e conversado com as pessoas e tenho dito do meu orgulho desse time, que em momento nenhum, durante a pandemia, se acovardaram, ficaram em casa ou com medo da doença. Foram para o trabalho, atendendo os clientes 24 horas por dia, 7 dias por semana, com qualidade, com dedicação, com alegria. Isso é muito importante. Então, esse time todo da Iguá, o meu muito obrigado, meus parabéns a todos eles, esse pessoal das operações que fazem o dia a dia e que fazem e trazem todas essas conquistas. E tem mais uma conquista que eu acho que é importante mencionar, que às vezes passa despercebido, mas é igual a partir desse ano, passou a ter 50% dos diretores de operação são mulheres. É isso mesmo. São mulheres, as mulheres, a força da mulher da Iguá, que está presente como encanadoras, leituristas, operadoras, supervisoras, analistas, advogadas, engenheiras, gerentes, diretoras, enfim, conselheiras. Então, isso comprova o comprometimento da Iguá com uma política de igualdade de gênero, de respeito a todo mundo. Eu só quero dizer, no mais, agradecer a todos pelo empenho, pela dedicação. E, gente, é muita conquista, é muita vitória. Eu acho que temos que hoje celebrar. Aproveita a música, toma aí um drink, comemora, porque a gente merece. Ah, e para os cachorros também, o Mac está dizendo aí que é dia de comemorar. Gente, um grande abraço. Paulinho, tô na caixa aí. Ah, moleque, olha só, tá vendo? Tudo a ver comigo, cara. Pô, carequinha também, alto astral. Não era fã, mas virei fã do Péricles, cara. Olha só,
tem muita gente aí que colocou o vídeo aqui para a gente assistir, tem muita gente que abriu o coração, tem muita gente que realmente veste a camisa e sabe a importância de estar num time que quer vencer. E vocês são vencedores, é muito nova ainda a história, mas eu tenho certeza que vai perdurar bastante. Queria ver mais alguns vídeos agora aqui de mais colaboradores, por favor, se você puder dar o play aí, por favor, vamos lá, ó. Coloca o play. Boa noite, galera do Grupo Iguá. Uma das coisas que mais me marcou nessa trajetória é que, diante de todas as dificuldades enfrentadas nesse ano, o nosso time não parou. Por isso a gente é considerado os heróis do saneamento. Porque, diante de tudo, de todas as dificuldades, nós sempre zelando pela nossa saúde e saúde humana, que depende do nosso bem mais precioso, que é a água. Me sinto muito orgulhoso disso. Valeu! Olá, Iguá. Eu sou Francis Kleber da Silva Pereira. Sou agente de saneamento na Agreste Saneamento, aqui em Arapiraca, Alagoas. Uma coisa que marcou para mim esse ano na Iguá foi ver a nossa garra e a nossa determinação de todo o time Iguá, né, para manter o nosso compromisso com as pessoas de estar levando água de qualidade até as suas residências. Mesmo nesse ano difícil que tivemos, várias mudanças, nos adaptamos muito bem a elas para alcançar os nossos objetivos. Graças a Deus conseguimos, fizemos a nossa parte, demos o nosso melhor e sensação de dever cumprido. Obrigado, Agreste. Obrigado, Iguá. Feliz ano novo a todos. Olá, meu nome é Jéssica e eu sou líder de atendimento aqui na Águas Comodoro. O maior desafio este ano foi zerar a base de clientes ativos sem CPF. E tudo isso devemos à equipe maravilhosa que nós temos aqui. Sinto orgulho de fazer parte de tudo isso. Eu quero desejar a todos um Feliz Natal e um próspero ano novo. Meu nome é Catiele, eu faço parte do time de comunicação aqui da Águas Cuiabá. E para mim, o que mais me marcou esse ano, trabalhando na Iguá, com certeza foi poder ver a evolução do grupo como um todo. E junto dessa evolução, quanto eu pude crescer profissionalmente. Eu acredito que ninguém constrói nada sozinho e é muito bom fazer parte disso. Estar num lugar onde as pessoas reconhecem o que você faz e ainda te incentivam a crescer é melhor ainda. Boa noite, time Iguá, tudo bem? Meu nome é Augusto, aqui de Itapuá. E 2021 para mim foi um ano muito importante porque eu consegui observar cada vez mais a alegria, né, e um sentimento muito profundo de nossos colaboradores em conseguir trabalhar, mesmo perante a tantas dificuldades, tantas barreiras causadas até pela devida pandemia. Porém, a gente consegue ver que a recompensa maior para o ano e acredito que para o trabalho ser gratificante é conseguir olhar nos olhos do cliente e perceber que um simples gesto, uma simples ação acaba transformando a vida de muitas pessoas, né? Isso se torna o trabalho, a rotina mais contagiante. Então agradeço a todos que colaboraram para o ano de 2021 e vamos na luta para ser a melhor empresa de saneamento para o Brasil. Olá, time Iguá, eu sou a Ana, sou supervisora da área de gestão de clientes da Itapuá Saneamento. E nesse ano, muitas coisas me marcaram, mas uma delas foi poder ter participado presencialmente do seminário e criar várias conexões. Ser hoje uma das embaixadoras de inovação e ter o meu time como um dos trabalhos finalistas, junto com a Ju, a Tatá e a Aline. Que 2022 venha com muito mais conquistas para Itapuá, para Iguá e para todas as demais concessões. Um beijo! Caramba, que legal, né, cara? E uma coisa difícil também é essa coisa do material audiovisual, que todo mundo agora consegue, né? A pandemia trouxe pra gente essa desinibição, que é muito difícil você pegar o próprio celular, fazer um vídeo, mas a gente percebe que tem umas pessoas já são mais, né, impostadas, já falam melhor, outras ficam mais tímidas, mas é assim, a gente tem que se adaptar, a gente tem que superar, e o principal, a gente tem que crescer. E é muito bom ver o crescimento de uma companhia que está levando tão a sério o seu trabalho, com uma galera tão bacana, tão comprometida, cara. Eu, assim,
Eu tive muita sorte também na vida, porque, não sei se vocês repararam, agora uma coisa mais pessoal, tá? Esquecendo um pouco aqui, igual. Vocês repararam, eu não sou muito bonito. Na verdade, eu não sou nem bonito. Aqui, no Brasil. Mas tem uns países aí esquecidos aí que eu sou um pouco bonito. Então, o que aconteceu comigo? Cara, eu fiz sucesso. Eu fiz um personagem que transformou a minha vida, cara, que fez o maior sucesso. Que foi o traficante gay. Olha que loucura, cara. Uma catarse. E, pô, 40 milhões de acesso no YouTube. Na época que o YouTube não pagava. Podia ter ganho um dinheirinho, cara. Hoje eu podia ser o Whindersson aí, ó. Pô, com aqueles dentes bonitão, cabelão, ia botar implante e tal. Mas, enfim. Aí, quando eu comecei a ter essa coisa de ser, de receber o carinho da fama, cara, foi muito legal. Então, vocês que estão agora no Rio de Janeiro, eu vou ensinar uma dança que eu inventei lá no Rio de Janeiro. Se você já está trabalhando, vai trabalhar, vai ser transferido, vai ter... Cara, se liga, olha só. Boate do Rio de Janeiro. O que que tu faz? Essa dança aqui, ó. Qualquer balada. Tu pode estar lá no baile funk, lá, ó. Pode estar no show de sertanejo, não tem problema. Eu já mandei o meu carro. Pode estar no hospital visitando alguém que está internado ali. Ó. Tu, tu, tu. Essa dança, cara, é dança até para marcha fúnebre. Sabe aquela marcha fúnebre, que é aquela música da hora da morte, que o cara morre, aí toca aquela música. Né? Que a morte vai chegando com o pai dela assim, ó. Tô brincando, tô falando assim, mas é porque quando você casa... Você morre para a vida mundana e escolhe uma vida de verdade ao lado da sua mulher. Viu? Todo carioca é meio falso também. É, a gente é um pouco assim. Então você vai se adaptando. Mas se liga, eu estava lá, meu irmão, estava fazendo essa dancinha aqui. Aí do nada, uma menina linda ficou me olhando. Eu falei, caraca, brother, tô muito famoso. Aí que eu caprichei mesmo. Eu fiz aqui, ó, mandei tal. Aí, brother, no que eu estava dançando, chegou um amigo meu, que era aquele amigo, que às vezes você está trabalhando, o cara quer 20 tirar do foco. Sabe, eu estava ali focado na menina, o cara veio, brother, aquele cara que ele se acha sensual. Tem alguém na Iguá que é assim? Que joga charme o tempo todo? O cara pode falar, olha só, a operação lá do Rio de Janeiro está bem bacana, tá? Vai ser bem legal lá, pô, a gente vai tirar várias sujeiras lá da lagoa, pô. Não, cara, esse cara é chato. Esse cara que é teu amigo, que é sensual o tempo todo, é chato. O cara chega na padaria às 7 horas da manhã, o cara é seu Manuel. Como é que tá de pãozinho aí, pãozinho? Saí de perto desse cara, fui pro meu canto, a garota não parava de me olhar, e eu aqui dançando aquelas danças de boate, pá. Só que aí chegou outro camarada meu. Sabe aqueles caras que tu não queria ver mais, que o cara é, sabe, aquele cara que se perdeu na vida? O cara chegou perto de mim e disse, qual é, Paulinho? Beleza, moleque? Falei, que isso, cara? Tá usando droga? Ele, não. Cara, fui revistar o cara cheio de droga. Tirei as drogas dele, cara, toda. Tinha Dolly, tinha esfirra do Habib's, o cara se drogando pesado. Saí de perto dele, a garota continuava me olhando e eu aqui na dancinha, tal. Até que ela veio na minha direção. Quando a garota chegou na minha direção, olhando no meu olho, eu falei assim, eu sou sua fã. Falei, pô, obrigado. Fiquei todo sem, todo tímido, né? Não estava acostumado com esse approach, assim. Ela falou assim, ai, cara, sério, professor Afrana, eu não perdi uma malhação por causa de você. Eu nunca fiz malhação. Eu não era o professor Afrani. E eu não sou de mentir. Enfim, menti. Estou casado com ela até hoje. Até hoje ela acha que eu fui da malhação. Mas não faz isso não, tá? Segue a tua vida direitinho aí, que o ano está acabando. Ainda tem muita coisa para acontecer hoje aqui. Eu quero, antes de colocar agora o vídeo dos nossos colaboradores, eu quero chamar aqui... Pra ver, porque eu vi esses vídeos aqui, não é brincadeira não, é agora o lance vai pegar, vai emocionar. Então chega pra cá, de volta aqui, meu parceiro Brandão, chega pra cá, Brandão! Pode vir pra cá também, olha, a Thalita, a Adriana e o Felipe Matheus. Chega pra cá todo mundo, chega pra cá, chega pra cá. Muito obrigado, vem que vem, chega pra cá, Brandão, tamo junto. E aí, tudo certo, tranquilo, tá passando a mensagem, tá legal? Cara, ó, eu tenho certeza que eu vou ter orgulho de estar lá no Rio de Janeiro e falar, tá sentindo esse clima? Tá vendo isso daqui? Foi a Iguá que fez. Foi a Iguá junto com essa galera que faz a diferença. Solta aí, por favor, no telão, os nossos colaboradores. Olá, meu nome é Everton, atualmente estou como auxiliar operacional e colaborador da Unidade Agreste Saneamento. Estou aqui para compartilhar com vocês um fato marcante em 2021. Primeiramente, quero agradecer o time de seleção de pessoas da companhia, pois há um pouco mais de 150 dias
sou colaborador do grupo Iguá Saneamento. Há alguns meses, tive a experiência de participar do meu primeiro seminário, onde foram expostas ideias inovadoras em prol de um crescimento constante e sustentável, deixando assim um fato marcante, que para se chegar ao sucesso é necessário darmos importância ao fracasso, a fim de usar o passado como referência, além de que, na vida, nunca perdemos, ou ganhamos ou aprendemos. Aliás, ser diferente é um caminho para ser melhor. Desejo a todos um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, somos todos iguais. Bora, Grécia! Oi, gente! Eu sou a Nathalie, estagiária de sustentabilidade da Operação de Comodoro. E um dos grandes desafios que eu encontrei quando eu entrei na operação foi conscientizar e capacitar os colaboradores na área de segurança da empresa. Hoje eu digo que nós temos muito sucesso na área, pois estamos próximos de comemorar 1.500 dias sem acidentes e estamos muito felizes com essa conquista. Para 2022, eu espero prosperar ainda mais no trabalho e que a operação de Comodoro continue sendo destaque nos resultados, pois quando temos uma equipe unida, pensando no bem comum, o sucesso vem e as coisas fluem. Pessoal, me chamo Débora, eu faço parte do time Senesol. O que mais me marcou nesse ano de 2021 foi ter participado do projeto seminário, né, que o nosso foi os adimplentes, o tema. E creio que com esse projeto vai ser um sucesso, não só aqui na nossa operação, mas em todas as outras, para mostrar a capacidade que cada um de nós temos. Não só o nosso projeto, mas todos os outros. Olá, meu nome é Ari. Sou funcionário da empresa Águas Comodoro, trabalho aqui na estação de tratamento na ETA. Nós tivemos alguns desafios em 2021, mas foram superados, que foi a falta de água, né? E a gente conseguiu, com alguns investimentos, então superar esse desafio. E para 2022, o que esperamos é superar aquilo que nós já fizemos esse ano, fazer ainda melhor, para que a população possa ter satisfação com o nosso trabalho, com a nossa equipe. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Romário, eu sou da Agreste Saneamento aqui em Alagoas, né? Operação em Alagoas, né? E é com muita satisfação que eu venho falar um pouco sobre esse ano, né, que se passou. Bom, eu tenho muito, muito orgulho de dizer que faço parte desse time, né? Um time muito bom, engajado, né? E cada dia se surpreende mais, né, com novas premiações aí. E pode apostar que a Agreste é sensacional, né? Isso foi o que mais me marcou esse ano. Valeu, obrigado. E aí, time, tudo bem com todo mundo? Que bom, gente. Mais um ano que se foi, né? Muitas coisas aconteceram. E falando em coisas que aconteceram, eu não poderia deixar de mencionar que a inauguração da nossa primeira loja conceito aqui em Cuiabá, tão esperada por toda a companhia, principalmente por nós cuiabanos, não é mesmo? Então foi algo assim que realmente me encheu os olhos, ver todo o time engajado. E falando em time, quero mandar um beijo enorme para todo o time de clientes da Águas Cuiabá. Amo vocês. E, gente, um Feliz Natal e um próspero ano novo para vocês. Muito bem, sensacional. Então, assim, eu queria, na verdade, eu vou ceder aqui o meu microfone, aí vem de lá para cá e Brandão finaliza, tá ligado? Que eu queria palavras de vocês para essas pessoas que estão nos assistindo agora, estão no chat. Ó, quem não colocou desejo para Papai Noel, pode colocar aí porque a gente vai ver os desejos também, hein? Daqui a pouco a gente vai ver aí. Então, manda mensagem para a galera aí. Fala, pessoal. Aproveitem a festa, o resto aí do show. Bom final de ano para todo mundo. Caprichem na lista aí do Papai Noel. Papai Noel pode existir, mas depende de todos nós para entregar o que vai estar na lista. Beleza? Valeu. Pessoal, gratidão. Então, a palavra acho que é gratidão. Obrigado por tudo que a gente viveu em 2021. Muito empolgado aí para os desafios que tem em 2022. Então, tamo junto e vamos lá. Bola para frente. Mais uma vez, obrigado por todos que colaboraram com esse ano que foi incrível. E a gente conta, todos nós contamos com vocês para fazer de 2022 ainda mais maravilhoso. Feliz Natal, bom ano novo. E a gente vai para a próxima agora. Pessoal, boa noite. Muito obrigada mais uma vez. 2022 está aí para a gente fazer tudo mais incrível ainda.
Aproveitem esse final de ano com a família de vocês, com as pessoas que vocês amam, para a gente se reenergizar. Esse é um período muito importante para a gente ganhar energia e enfrentar 2022 com muita alegria e com muito comprometimento. Obrigada, boa noite. E olha, antes do Brandão falar, será que a gente consegue ver aí o que a galera pediu para o Papai Noel? Não vai rolar? Pô, eu queria tudo estar nesse chat aí, porque eu queria pedir, Papai Noel, só essa frente aqui, mas se não for rolar, tudo bem. Brandão, então vamos lá. Fala com ele, por favor, tu que é da família. Por favor, tá? Quebra essa para mim. Por aí, favor. Fala para dois, tá? Fala ah, dois. Se sobrar aqui, ó. Se sobrar, manda para nós. Brandão, por favor. O Péricles está no drink dele lá agora, tá com o cachorro, tá amarradão vendo a gente aí. Brandão, por favor, queria que você finalizasse agora com palavras e a mensagem que todo mundo quer ouvir, por favor. Legal, pessoal, olha, noite especial, todo mundo muito feliz aqui, né? Eu acho que hoje é um dia de celebração total. Eu acho que a energia que a gente está vivendo aqui, né, reflete o que a gente está sentindo. Então, é uma coisa deliciosa. Eu acho que o Everton fez uma, para mim, usou uma frase que eu acho perfeita e eu acho que simboliza também, eu acho que tem que ser o nosso mindset, né? Quando a gente dá o nosso melhor, a gente não perde. Ou a gente ganha ou a gente aprende. Essa frase é fantástica, porque reflete o esforço da gente, né? Quando a gente faz um negócio com o nosso melhor, a gente vai sempre aprender alguma coisa, né? Qualquer que seja o resultado. Então, isso é muito legal. Agora, só para a gente fechar a nossa noite, né, olhando para frente, né, 2022 tem muita coisa para vir. A gente quer continuar crescendo, tem vários processos em andamento, tem Teresópolis, tem Porto Alegre, tem a Corsã, tem várias coisas para acontecer nessa camada, tem vários reajustes e revisões para todo mundo. Tem muita coisa legal para a gente construir e entregar, né? Tem o nosso projeto de TI, nossos investimentos que vão ser feitos. A gente tem nos próximos 4 anos mais quase 2 bilhões de reais para fazer investimentos. Então a gente tem muita coisa legal e tudo começa com o ano que vem, né? E com essa energia que a gente tem. E de novo, lembrando, o GPTW vai até às 10, então tem os últimos minutos para fazer. E a gente quer continuar mais um ano e com a nossa melhor nota. Então vamos em frente. Pessoal, agora é celebração, curtição, e ano que vem tem muito mais. Muito obrigado, tamo junto. Agora é o seguinte, fala pra galera aí, ó, que tá em casa, agora de verdade, arrasta aquele sofá aí, cuidado se já bebeu muito drink, segura um pouquinho a onda, deixa a criança, de repente, ficar ali no celular, agora que é hora de colocar no celular, ela manda estudar, porque agora vai ter um showzato, pode vir todo mundo, ó, chega aqui, invade o palco aqui, por favor, chega pra cá, Bruno, chega pra cá, dupla, sem passava de palma, Bruninho Davi, chega pra cá, Bruninho Davi! Vamos que vamos! Pô, esse barulho aí, cara, agora os caras estão até tremendo aqui, ó. Rebenta! Valeu, galera, parabéns, hein? Agora é só alegria. Bora, bora ser feliz. Ela é maluca, é linda e sabe que é gostosa. Que me olha, me encara, é super poderosa. Ela sabe que leva qualquer homem pra cama. Sabe que ama pra tirar onda de bacana. Solteira, sozinha, na pista pra negócio tá de boa. Soltinha, não tá querendo sócio. Ela é tipo de mulher independente que não pede carona e nunca vai dormir carente. Mas quando ela ama uma saída, telefone liga pra umas 5 amigas. É tudo combinado lá no esquenta, tudo preparado. Tá preparado? Simbora, galera, vem. Se ela sozinha já é um perigo, imagina com as amigas, vem. Separa. Se ela solteira já é um perigo, imagina com as amigas. Separa. Se ela sozinha já é um perigo, imagina com as amigas. Separa. Solteira já é um perigo, imagina com as amigas. Separa, quer briga, vem, simbora. Bruninho Davi na Iguá. Mas quando ela ama uma saída, pega o telefone e liga pra umas 5 amigas. É tudo combinado lá no esquenta, tudo preparado, isso aí. Quem sabe canta bem. Se ela sozinha já é um perigo, imagina com as amigas. Separa, quer briga. Se ela solteira já é um perigo, imagina com as amigas. Separa, quer briga. Se ela sozinha já é um perigo, imagina com as amigas. Separa, quer briga. Se ela solteira já é um perigo.
Você em casa agora, quem sabe canta, quero ouvir, vai. Se é sozinha já é um perigo, imagina com as amigas, e aí? Se ela solteira já é um perigo, imagina com as amigas. Se ela sozinha já é um perigo, imagina com as amigas. Separa, ei. Se ela solteira já é um perigo, imagina com as amigas. Separa que é briga. É. Separa, imagina esse bonde junto. Já tá levemente alterado às 8 da noite. Tem alguém? Vai, ei! Já tô chegando, sextou, começando. Sextou, bebê. Ah. Relaxa aí, que eu tô bem. Vim de carona, então nem vem. O que há de beber em casa? Hoje eu vim aqui a fim de dar bebê. Eu vou beber por mim e por você. Apenas tá só começando, sextou, galera. Vem com a gente, vai. E tá tudo tirando, tá tudo passado. Mas não tô bebo, não tô neve, limite alterado. Tudo tirando, tá tudo passado. Mas não tô bebo, não tô neve, limite alterado. Ah, essa a gente gravou com os padrinhos, Michelzinho. Relaxa aí, que eu tô bem. Vim de carona, então nem vem. O que há de beber em casa? Hoje eu vim aqui a fim de dar bebê. Eu vou beber por mim e por você. E a noite apenas tá só começando, galera. A gente vai longe, hein? Vai! E tá tudo girando. Só começando. Isso aí, galera, mais uma vez, muito boa noite. Bruninho e Davi de Campo Grande, a gente tá muito feliz de estar aqui hoje, junto com a Iguá, né, Davi? É isso aí, galera, ó, todo mundo que tá assistindo a gente, sejam todos bem-vindos ao nosso show. É uma noite muito especial, uma noite de celebração, então a gente vai tocar algumas músicas antigas e uma bem nova, igual essa que a gente vai cantar nesse exato momento desse striptease desse cara. Meu Deus do céu, que cara maravilhoso. Sextou, né, Davi? Música nova, galera, a gente lançou aí faz alguns uns 3 meses, o nosso primeiro trabalho pós-pandemia, chama Faz Justiça. Simbora. É, essa da violada, hein, galera? É. Será que é muito pedir pra você responder minha mensagem de ontem? Eu sei que tava um pouco tarde, mas tinha muito sentimento ali. Talvez exagerei porque eu bebi. Releva a parte que eu falo em casar, mas a parte que eu vou pra sua porta, gritar o seu nome, pedir pra voltar. Pode acreditar. Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você que é a bandida. É só recaída. Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você que é a bandida. Seu guarda, isso não é crime não, isso é só recaída. Faz justiça e prende ela na minha vida. Prende ela na minha vida, seu guarda. Direito que eu vivi, releva a parte que
que eu falo em casa. Mas a parte que eu vou pra sua porta gritar o seu nome, pedir volta, volta, pode acreditar. Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você quer. Isso é só recaída. Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você que é a bandida. Seu gado, isso não é crime não, isso é só recaída. Faz justiça e prende ela na minha vida. Tu vai aprender ou não? Tá da voz? Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você que é a bandida. Só recaída. Olha eu explicando pra polícia que eu fiz barulho, mas você é a bandida. Seu gado, isso não é crime não, isso é só recaída. Faz justiça e prende ela na minha vida. Seu gado, isso não é crime não, isso é só recaída. Faz justiça e prende ela na minha vida. Ela na minha vida, seu guarda. Ô, guarda. Ah, agora a gente vai da mais nova pra mais velha. Lá em 2011 as coisas começaram mais ou menos assim. Se liga. Vamos fazer um together hoje? Demorou, velho. Daí, vou ligar pras meninas. E aí? Tá. Alô? Não. Vamos pra frente. Bora, vamos ligar, vou ligar. Vou mexer, moçada! Ai, simbora, galera, vem! Ah. Nossa primeira música de 2011. Junto com o Michel também. Vem! Nossa vida não é brincadeira. Chega em casa na segunda-feira, depois de mais no final de semana, cantando e suando e na bebedeira. Já tô na rua, tô sem fazer nada, resolvi mexer na mulherada. Ligue pra ela, ela não atendeu. A bunda não tá mais, agora é de amigo meu. Vem, vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e ligue de azer. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Fernanda, hein? E a Fernanda? Aí tá cobrando. Mandei mensagem pra Gabriela, mas ela gosta da Isabela. Fazer o que se ela é moderna? Se fique com as duas. Duas é bom, duas é ótimo. Vem, vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e ligue de azer. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Vem em mim, apareceu, não sei se foi pra longe nem aonde se meteu. Marcela, Natália, ninguém sabe aonde tá. Já tô quase desistindo. Ajuda esse menino aqui, gente, pelo amor de Deus. Alô? E Renatinha, Bruninho. Oi, Bruninho, que saudade. Vem pra live da Iguaratinha. Tava esperando você ligar. A gente tá pegando, simbora galera, vem. Sextou, é. Vamos mexer, não importa quem você. Já peguei minha agenda, é ligue de azer. Vamos mexer, tô ouvindo uma balada. E vem em mim, mulher. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Vamos
gente? Isso aí veio em 2011, isso aí começou tudo. Isso aí fez a gente rodar o Brasil inteiro, lá atrás. Muito incrível, bom, muito, né? Bom estar cantando essas músicas aqui hoje, né, bicho? Muito bom. E depois disso, a gente gravou o nosso primeiro DVD, 2013. E uma das músicas mais tocadas do ano foi essa aqui. Até hoje machuca algumas pessoas. Digo que já tô em dor, eu que dou beijo na boca só pra te esquecer, só pra te esquecer. Me faço de difícil a dor, mas se é pra ficar na dor, eu fico com você, eu fico com você. Maravilhoso. Eu fico. Lá em 2018 a gente lançou um projeto aqui em São Paulo que chama Violada, que é uma resenha que a gente toca 5 horas de show. A gente toca músicas que a gente gosta e não dá pra tocar mais no show por causa de 10 anos. Então a gente começou esse projeto, gravou algumas músicas inéditas. A primeira que a gente gravou foi essa daqui. Saudade Afogada, é o que a gente tem matado nos palcos. E aí, cê tem certeza que é para por aqui? Tudo na vida tem mais de uma opção. Só você sabe o que te convém, só você sabe o que te faz bem. Se você quiser e não vou te pedir, quando lembrar de mim ficas preocupada. Pois no fundo, amor, toda saudade morre afogada. Fala pra mim o que cê quer fazer. Se for embora vai deixar saudade, mas eu bebo ela por aí, perdida em qualquer bar nessa cidade. Fala pra mim o que cê quer fazer. Se for embora e vê que cê tava errada, se bater vontade de voltar, debaixo do chuveiro a gente mata essa saudade afogada. Fala pra mim o que cê quer fazer. Se for embora vai deixar saudade, mas eu bebo ela por aí, perdida em qualquer bar dessa cidade. Fala pra mim o que cê quer fazer. Se for embora e vê que cê tava errada, se bater vontade de voltar, debaixo do chuveiro a gente mata essa saudade na folga. Debaixo do chuveiro a gente mata essa saudade na folga.
da primeira vez que a gente ficou. Nosso combinado era só fazer e não falar de amor. E não se apegar me parecia certo. Nenhum de nós queria o amor por perto. E voou. Mas na segunda vez o coração voou. E aquele nosso plano de evitar o forrozinho. Você que tá em casa agora, só vem, tá liberado já. E agora vem dizer, morena, que você não quer ser mais a minha pequena, e que prefere dormir e acordar nos braços de outra. Alguém dançando e vem, vai, vem. Não quer deixar eu te esquecer, mas sim que tem que ser. O fogo da lembrança que me aquece, já fiz de tudo pra que um dia se regresse. Me declarei como se fosse numa prece, e se eu pudesse eu faria você feliz. E agora vem dizer, morena, que você não quer ser mais a minha pequena, e que prefere dormir e acordar nos braços de outra alguém, yeah. Estou fadado a sonhar acordado, pensando em te ver sorrir. Vem, é. E eu me lembro de nós dois juntos deitados na sua cama. Minha camisa te servia de pijama, e a gente ria sem parar, pensava em se casar. Aquele beijo lá no fim de julho, sempre em silêncio, meio a tanto barulho. Eu sei que errei, me arrependo, mas te juro, não vou viver se não te namorar. E agora vem dizer, morena, que você não quer ser mais a minha pequena, e que prefere dormir e acordar nos braços de outra alguém, yeah. E agora vem dizer, problema. Estou fadado a sonhar acordado. Chama! E sabe lá quem vai nesse leve trás, ser feliz ao te dizer te amo. E agora vem dizer, morena, que você não vai cair na guitarra. Estou fadado a sonhar acordado.
pensando em te ver sorrir. Toca mais um forrozinho pra gente ser feliz na sexta. Simbora. Vem. Passa o sol pra chama. Essa é a hora da igual. Dia alguém mandou ser o que sou e o que gosta. Não sei quem sou, não vou mudar. E ser aquilo que eu sempre quis. Se acaso você diz que sonha um dia em ser, vê se fala sério. Fala sério aí. Pra que chorar sua mágoa? Contra a tempestade, copo d'água. Oi, dance. Quem tá feliz aí em casa, galera da Iguá. Santa se refrão com a gente, vem. Dedo, dedo, dedo. Dedo, dedo, dedo. Dedo, dedo, dedo. Dedo, dedo, dedo. Tá feliz aí? Ficando com a gente. Só te dá alegria, vai. Dedo, dedo, dedo. Dedo, dedo, dedo. Dedo, dedo, dedo. Esse sextou que eu quero pra mim hoje. Ó, vai. Chama, chama, vem. Escrevi seu nome na areia. O sangue que corre em mim sai da tua veia. Ai, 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 ai. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então por que será que esse valor que eu ainda quero ter? Tenho tudo nas mãos, mas não tenho nada. Então melhor ter nada, luta pelo que eu quiser. Ei, mas espera aí, ouço um forró tocando e muita gente aê. Não é hora pra chorar, não. Também não é pecado se eu falar de amor, yeah, yeah, yeah. Se eu canto sentimento, seja ele qual for, ou me leva, ou me leva onde eu quero ir. Se quiser também pode vir. Escuta o meu coração, que bate no compasso, mas a bunda de paixão. Pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir. Pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir. Pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir. Pra cego ver que esse shot faz milagre acontecer. Yeah, yeah. Gostou do forrozinho em casa? Eu amei. É. Que delícia. É, sextou, rapaziada. Forrozinho não tem como, né? Não tem como. Não erra, né, cara? Todo mundo tá dançando em casa, é certeza. Arrastou os móveis ali, tá quebrando tudo. Já caiu no chão. Agora a música do nosso segundo DVD. Essa andou legal. Simbora. Vem. Na segunda gaveta, no meu armário guardo as coisas importantes. Encontrei um CD que deveria ter ouvido antes. Eu lembrei que quando
quando você foi embora ele ficou. Talvez tenha deixado de propósito, amor. Aí eu pus pra tocar a faixa 1 e a faixa 2. Falava de um amor que dava tudo certo, mas quando eu passei pra frente, ferrou. Se eu ligar pra minha ex, a culpa é da faixa 3. Se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. Se eu ligar pra minha ex, a culpa é da faixa 3. Se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. A culpa é da faixa 3. Essa pra cantar com a gente sempre o embaixador, né? Gustavinho! Bruninho! Duvido! Vem! Eu lembrei que quando você foi embora ele ficou. Talvez tenha deixado de propósito, amor. Aí eu pus pra tocar a faixa 1, a faixa 2. Eu passei pra frente, bebo. Se eu ligar pra minha ex, se ela não atender, vou repetir a dose e ligar outra vez. Se eu ligar pra minha ex, a culpa da faixa 3. Gente. Se eu ligar pra minha ex, se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. Se eu ligar pra minha ex, a culpa é da faixa 3. Se ela não atender, vou repetir a dose e ouvir outra vez. Gustavo Lima! Ô, embaixador! É. Essa a gente gravou e foi uma das mais tocadas do Brasil também. A gente tem a alegria de gravar com o Gustavo, a música escrita por Luan Santana. Caiu na nossa mão e foi uma das mais tocadas do ano de 2017. Agora, galera, vamos tocar umas músicas da Violada. Sempre falo no show, né, quando chega nessa parte do show, falo assim, ó, você que tá afim de alguém e tá sem approach, vai no banheiro, padrinho. Confia, vai, arrocha e vem. Peguei no seu cabelo, você disse que ficou louca. Falei no ouvidinho, eu vou beijar na sua boca. Você piscou pra mim dizendo estou acompanhada. E o cara do seu lado olhando sem entender nada. Ele virar e você me olhar pra gente combinar. O senhor disfarçado de um jeito safado, gostoso de me olhar. Vem, vai no banheiro pra gente se beijar. Vem lá no escurinho pra ninguém desconfiar. Cara de santa, mas não me engana não. É hoje que eu te pego e você não escapa não. Vai no banheiro. Se eu te beijo, se eu te pego, se eu te pego, se eu te beijo, se eu te pego, Agora a promessa, todo mundo é igual, vai fazer amanhã cedo, acordar depois da pingaiada de hoje. Todo mundo. Já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber, mas hoje amanhã eu vou parar. Eu já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber mais um. E amanhã
festinha que a galera me chama. Tenho dois apelidos: Pingos, pé de cana, casamento, batizado, formatura, aniversário e até chá de bebê. Tô pronto pra beber, mas eu sei que faz mal, decidi por parar. Só mais hoje e amanhã não dá. Eu sei que faz mal, decidi, vou parar. Só mais hoje e amanhã não dá, não dá, não dá. Já fiz uma promessa em Deus e solta a voz. Eu só vou beber, mas hoje e amanhã eu vou parar. Eu já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber, mas hoje e amanhã eu vou. Eu vou parar, eu vou parar, eu vou parar, eu vou parar. Eu só vou beber, mas hoje e amanhã eu vou. Eu vou parar. Continua. Amanhã a gente continua, com certeza. É. Conheci o Davi alguns anos atrás, alguns vários. E a gente tocou junto numa banda. Logo vi que a gente se deu muito bem musicalmente. Falei, vamos tomar uma. A gente saiu pra tomar uma. A gente se deu bem socialmente, estamos aqui até hoje. E ali sentado no meio-fio, tomando uma cerveja de garrafa, como diria, Atitude 67, lá em Campo Grande. Eu falei, agora você vai conhecer o poder da viola. Me dá um dó cheio. E foi esse dó cheio aqui, ó. Caminhei sozinho pela rua. Falei com as estrelas e com a lua. Deitei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Se você vem, eu vou tem que abrir. Com um beijo doce me abraçou. Bem na hora H, no ponto alto do amor. Já era dia e o guarda me acordou. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça, pensando nela. Seu guarda, seja meu amigo, me bata, me prenda, faça tudo comigo, mas não me deixe. Quero que você pode ir lá. Seu guarda, eu. Hoje é você que está sofrendo, amor. Hoje sou eu que não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer, faz o que quiser, galera, simbora. Essa é outra via. Você jogou fora o amor que eu te dei, o sonho que sonhei. Isso não se faz. Eu
você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, que pena, amor, que pena, que pena, amor. Hoje é você que está sofrendo, amor. Sou eu, achou e me quer. Agora baixa. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer. Chegou a vez de vocês. Solta a voz, vai. Você. Isso não se faz. Você. Que pena, amor, que pena, amor, que pena, amor, que pena. Obrigado. Vou tocar mais uma dessas então. Melhor eu ir, tudo bem, vai ser melhor só. Teve que ser assim, é que pensando bem, nunca existiu nós. Só é o que pensei na gente, ainda que demorei pra terminar, dói. Não era só comigo que você ficava. Foi tão difícil ter que enxergar que tudo isso foi ilusão. Todo esse tempo eu perdi em vão. É difícil ter que aceitar. Meu coração ele não deixa não. Se faz de bobo não tem jeito não. Só a vida pode explicar. Talvez a gente se encontrou na hora errada. Eu pensando amor, você pensando madrugada. E agora a gente não consegue dizer nada além do que adeus. Talvez a gente se perdeu pelo caminho. Mesmo do seu lado eu me sinto tão sozinho. Gente. Ah, louco, música foda. É, tem que tocar um pouquinho dessa aí. O que vamos? Aquela, o primeiro, a que a gente abriu o DVD do Ibirapuera, Beija, Flor, Me Beija, maravilha. Eu não sei cantar essa, mas vou tocar uma parecida. Não sei cantar essa, eu tenho uma assim, cantar uma parecida. Não sei. É, juro por Deus, não sei. Tô falando. Se eu soubesse, eu cantava, sério. Eu vou tocar uma parecida. Quero ir, vai. Vou traduzir pra você qual é o significado de uma vida sem graça, sem você do meu lado. Acordar e não te ver, melhor não ter acordado. É como o sol não nascer. A terra não se mover, a rede não balançar. Sentir não se amarga, o ser humano sem. A chuva não vai molhar, as cores vão desbotar, as flores.
nascer. Mas vem voando você. Me beija, beija a flor, me beija. Love me, princesa. É nossa com seu néctar. Beija, beija a flor, me beija. Love me, princesa. Se o sonho é com você, não quero acordar. Vou traduzir pra você qual é o significado de uma vida sem graça, sem você do meu lado. Acordar e não te ver, melhor não ter acordado. É como o sol não nascer, a terra não se mover, a rede não balançar, sentir o mar se alargar, o ser humano sem ar, a chuva não. Não sei tocar essa, mas a única vez que eu toquei essa música na minha vida foi quando o Matheus Fernandes cantou com a gente no nosso show. Mas eu mandei uma parecida, que essa eu gosto demais também. É a única dessas que eu sei cantar, perdão. Eu não sei cantar, não sei, as letras nem das minhas direito. Imagina das dos outros. A essa eu preciso de ajuda, me ajuda. Solta Habit Hits. Versão brasileira. Diferente dos iguais. Que é igual a todos. Teu cheiro tá grudado no meu cobertor. Você não sai da mente, não. Cola aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Tu sentando gostoso, tu olha bandido dizendo: não para, não para. Pedindo pra mim dar tapa na sua cara. Tô com saudade de te deixar louca. De ver essa boca chamar de safada. Espelhada, mas é suado. De cabelo. Eu tô com saudade de te deixar louca. De ver essa boca chamar de safada. Fazer amor, tu sentando gostoso, tu olha bandido dizendo: não para, não para. O veneno, nós o veneno pedindo pra mim dar tapa na sua cara. Eu tô com saudade de te deixar louca. Eu tô com saudade.
Essa galera gosta. Pode ser. Pode ser. Estamos chegando no final. É. Queria agradecer a toda a galera da Iguá, muito obrigado. Agradecer toda a equipe, muita gente trabalhando aqui. Muito obrigado pelo tempo de vocês, pelo talento de vocês e pela oportunidade de estar aqui, tá? Evidências? Então tá bom. Estamos chegando no final, vamos tocar aí. Evidências antes da saideira. Que tom que você quer? Dó maior? Dó maior? Então tá bom. Vai, Davi. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Vamos tocar todo mundo a mesma música agora? Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. Chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo. Eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. Que tem saudade, que ainda você quer. Só vocês, vai, vai, vai. Pra mim. Mais um. Já ajuda. É, já tá ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho sem de cor. Se não me engano agora vai me deixar só. No segundo passa a não me atender. No terceiro é se arrepender. Se que dói em mim doer-se em você. Deixa. Vai deixando a gente pra outra hora. Quando eu tiver jogado a chave fora, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta, já passou. Quando eu tiver jogado a chave fora. Salve Marília. Galera, muito obrigado. Que vocês possam ter um final de ano incrível. Feliz Natal.
feliz ano novo, que ano que vem possa ser o melhor ano das nossas vidas. Tem tudo para ser, a vontade que a gente está de fazer as coisas, acho que todo mundo, não só a gente. Então, feliz ano novo, feliz Natal, obrigado pela oportunidade de estar aqui na festa de vocês, de encerramento de ano. Deu, pelo que deu para ver, foi um ano incrível, então ano que vem vai ser melhor ainda. Muito obrigado. É isso aí, galera, satisfação enorme e vamos celebrar. Feliz ano novo, feliz Natal para todo mundo e Deus abençoe a todos. Todo mundo tá em casa, tamo junto. Isso aí, obrigado Iguá, obrigado a todo mundo. Vamos que vamos sair dele. E essa boca aí, hein? Ah? Essa boca aí, hein? Simbora, galera! Simbora, Iguá! Valeu! Vai! Toma! Vem! Bora, gente! E sabe aquela hora do show que o cantor pergunta quem tá solteiro? Hoje eu não levanto o dedo, eu não vou sobrar. Eu não tô no desespero, eu vou selecionar. Depois toma uma, coragem vem. E aquele chicletinho que é pra ficar bem. Agora é com você, é só me responder. Dá uma pausa no som que é pra eu. Sabe, canta bem. E essa boca aí, ela só fala ou também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala ou também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala ou também beija, beija. Eu sei que beija. Que o cantor pergunta quem tá solteiro. Hoje eu não levanto o dedo, eu não vou sobrar. Eu não tô no desespero, eu vou selecionar. Depois toma uma, coragem vem. E aquele chicletinho que é pra ficar bem. Agora é com você, é só me responder. Dá uma pausa no som que é pra eu dizer. E essa boca aí, ela só fala também. Beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala ou também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala também beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala ou também beija, beija. Eu sei que beija. A finaliza bonita, hein? Vem. Na bateria, Daniel Barbos. Na guitarra, Caio de Proença. Ibi Bebê, muito obrigado. Obrigado a galera daí. Tamo junto, feliz ano novo, feliz Natal e obrigado. E essa boca aí, ela só fala também beija, beija. Eu sei que beija. E essa boca aí, ela só fala também beija, beija. Eu sei que beija. Obrigado Iguá, Deus abençoe vocês. Bom fim de ano. E ano que vem vai ser o melhor ano das nossas vidas. Obrigado, galera. Tamo junto, viu? Obrigado, Iguá. Quem gostou faz barulho. É nóis. Obrigado, gente. Deus abençoe a todos. Até a próxima. Valeu, valeu, pessoal. Agora a festa continua no bastidores. Valeu, gente. Obrigado, hein? Parabéns, viu? Que organização... Live foda, se eu soubesse conhecido vocês 2 anos atrás, eu ia fazer as lives só com vocês. Sabe? É. Incrível, o pessoal do lugar aí também, do Galpão. Tudo foda, muito, muito top. Perfeito. A galera do som, sonzeira, muito sonzeira, todos os lados, bonito.